assim, tava debaixo, tiro na frente, atiradora pronta. Vai ser um único disparo no centro do alvo. Primeiros tiros eu vou te auxiliar, vou segurar suas mãos para manter a arma no lugar. Faz um barulho bem alto, você vai sentir a arma vindo para trás e você consegue controlar. Fogo.